Olá pessoal, bem-vindo aqui ao meu canal. Novamente aqui é o Betão e Skystrix. Estou aqui trazendo mais notícias, gente, de Raid Shadow Legends. Pessoal, teremos aí uma fusão, olha só, fusão, tá? Dia 30 de setembro, tá, gente? Teremos aí a fusão de um grande garotão, tá? O nome desse campeão, campeão que vai ser dos Lords da Bandeira. Tá? Facção dos Lords da Bandeira, campeão lendário de defesa, tá? E logo da afinidade de magia. Certo, gente? Esse campeão vai ser muito top. Campeão em potencial, com uma aura incrível de 40% aí de defesa para todos os aliados na Torre da Perdição. Tá? A aura bem específica da Torre da Perdição, mas será um campeão conveniente para ser utilizado em termos de batalhas de arena, assim como batalhas. É, nos calabouços, no forma geral, um jogo de forma geral, tá, gente? Campeões de defesa geralmente são bem úteis, tá? Bem úteis, né? E claro, ele tem ali, dentre as habilidades dele, a habilidade de irritar, que no qual vocês podem montar esse campeão com o artefato gelo, congelante, enfim, né? Para ele ser mais problema aí em termos de controle, tá? Enfim, gente, teremos aí essa fusão. Tá, eu vou passar para vocês aqui. Olha só. Vou mostrar aqui para vocês esse campeão junto das habilidades desse campeão e já comentar a respeito desse campeão fantástico que a Plague tá trazendo aí, tá? Então, vamos lá. Olha só, gente. Aí está o grande garotão, tá? E as habilidades dele, tá? Então tá aí. Sigmund the High Shields, tá? Então, esse é o nome do garotão dos Lords da Bandeira, tá? Gostei muito da aparência, né? Ali a questão do escudo, da arma dele, parte o conjunto dele de forma geral, né? Então, um campeão que me soou muito bacana. Logo aí na habilidade 1, ele ataca um inimigo, ele remove qualquer, olha só, gente, qualquer benefício de escudo, tá? E tem aí 50% de chance de remover um benefício aleatório além disso, tá? Mas tem aí 75% de chance, em vez disso, atacando aí chefes, certo? Atacando os chefes. Logo aí na habilidade 2, ele ataca todos os inimigos, ataque de área, tá? Duas vezes. Né? Cada dano terá aí 50% de chance de colocar o quê? O malefício de irritar por um turno e 75% de chance de colocar aí 50% de diminuição de ataque por dois turnos, tá? Então temos diminuição de ataque, essas chances vão para o seu 100%, com certeza, e poderá ser a cada três turnos, tá? Como vocês podem ver, o tempo de espera ali 4, então a Plário com os livros deva trazer aí com 100% e ainda com três turnos, tá? Então, olha só, gente, ele vai ser um cara de controle, né? Novamente, vocês construírem esse campeão com artefato gelo ali, geralmente funciona muito bem nesses campeões, tá? Poderá ser uma boa, tá? Uma boa pedida. Olha só a habilidade 3 dele. Ele coloca o escudo. Tá, benefício de escudo em todos os aliados por dois turnos, igual a 30% da vida máxima desse campeão. Então aqui temos, olha só, temos aí um fator, tá? 30% da vida máxima. Então esse campeão, por mais que ele é um campeão de defesa, vai ter que ser construído ali com vida também, tá? Também tem, você tem 25% de colocar o quê? O fortalecer. Tá? Benefício de fortalecer em todos os aliados por dois turnos, né? Com isso pode fazer com que esse campeão também seja interessante em termos de chefe de clã, tá? Até porque ele tem diminuição de ataque. E logo aí na passiva dele, aqui são cinco turnos, talvez a Plarium traga ele com quatro, três turnos, né? Se for três turnos vai ser muito bacana na habilidade 3. E na habilidade 4, né? Sempre que este campeão é atacado, ele terá aí 20% de chance de diminuir a duração de todos os benefícios no atacante por um turno, tá? Isso acontece com o Jack da Colheita, né? Quem sabe muito bem o campeão lendário ali dos mortos-vivos, né? O Jack da Colheita é bem parecido e tem ainda 40% de chance, em vez disso, quando atacado por chefes, tá?
Então, olha só que legal, tá? Um campeão em potencial mesmo, tá? Potencial mesmo para abranger vários cenários do jogo, tá? Eu gostei muito desse cara aí, gente. As habilidades dele me soaram muito sólido, tá? Tá bem sólido esse campeão, tá? Todo esse pacote dele daí, né? A parte de habilidades dele, de forma geral, se vai compensar ir atrás desse campeão, meus caros, com certeza vai. Tá? Com certeza vai, né? Indo mais ele com fortalecer ali, com escudo, enfim, né? Campeão único, tá? Campeão bacana. E, gente, olha só, essa fusão, certo? Essa fusão será uma fusão convencional, tá? Uma fusão aí normal, tá? Não será fusão por meio de fragmento de campeão, né? Então, com isso, deva vir mais novos campeões aí na parada, né? Com certeza, claro, eu deva trazer mais novos campeões, certo? Mas definitivamente esse campeão aí será por meio de fusão convencional, tá? E com certeza teremos aí novos campeões épicos, talvez aí algum outro campeão lendário novo, certo? Então, com certeza será interessante, será interessante buscar esse campeão. Tá, aqui tá falando, olha, gente, eu tô buscando aqui a informação agora que o formato dessa fusão será diferente da familiar, tá? Então, a gente vai ter que buscar fragmento de campeão para os campeões épicos que eles foram colocar, tá? Que foram lançar. Tá? Então a gente vai buscar, a gente vai ter uma fusão que já foi feita antes, então essa fusão será uma fusão mista entre fusão por meio de fragmentos e fusão convencional. Então, os campeões épicos, a gente vai ter que buscar os fragmentos de campeões dos épicos, tá? Então, teve aí um outro evento de fusão que foi praticamente dessa forma. Então, não será diferente. Então, teremos aí campeões épicos para buscar o meio de os fragmentos de campeão para esses campeões épicos, tá? Praticamente isso. Eu vou passar aqui até a informação aqui para vocês. Puxar aqui. Ok. E aqui está, gente. Ali está falando, tá? Tá, o formato dessa fusão será diferente da familiar que nós temos, tá? Uma fusão, tipo uma fusão mista, tá? Uma fusão convencional. A gente buscar fragmento de campeão dos campeões épicos, que com certeza serão quatro campeões épicos aí na parada, tá bom? Então aqui tá a informação aí da Plário referente a forma dessa fusão, tá? Então é isso, gente. Grande campeão chegando, dia 30 de setembro, campeão bacana dos Lordes da Bandeira, campeão que será bem útil em termos de chefe de clã, em termos de arena, em termos de controle, enfim, será um campeão bem interessante, pacote bem firme, bem sólido, né, que com certeza aí vai fazer uma diferença legal nesse jogo também, tá bom? Então, deixa o comentário de vocês, o que vocês acharam desse campeão, tá? E vejo vocês na próxima live, no próximo vídeo, fico por aqui, até a próxima, fui! Are you a believer? Raid Shadow Legends. Play for free.